No princípio do século XX, Nova Friburgo entra na era industrial com a instalação de expressivas indústrias têxteis no município. Em 10 de julho de 1912, Maximilian Falck, juntamente com William Peacock Dennis, inicia em um galpão, às margens do rio Santo Antônio, a fabricação de passamanaria, cianinha, guipir, bordado inglês, bico de renda, cordão, entre outros produtos. Nessa ocasião, a atividade econômica em Nova Friburgo vinha fundamentalmente da agricultura e subsidiariamente do turismo. Sob a razão social de M. Falck e companhia, escolheu-se o nome Fantasia de Fábrica Ipu por ter iniciado suas atividades no sítio Ipu, residência de verão de Maximilian Falck. Foram importados teares da Alemanha e a matéria-prima vinha toda de fora do país. Além da dificuldade na importação da matéria-prima, o problema era a falta de mão de obra especializada na pacata Vila Serrana para operar o maquinário importado. Em razão disso, técnicos alemães vão sendo cooptados para trabalhar na indústria e Maximilian Falck recorreu até mesmo aos marinheiros alemães da Marinha Mercante detidos no sanatório naval como prisioneiros em razão da Primeira Guerra Mundial. Essa mesma guerra beneficiou a fábrica de Falck, pois houve, nesse período, dificuldade na importação de produtos estrangeiros, podendo sua empresa ocupar mais espaço no mercado nacional. Transcorridos 5 anos desde a sua fundação, a fábrica já tinha 155 operários treinados por técnicos vindos da Alemanha. Na década de 20, além de passamanaria, a fábrica passa a ter oficinas de tecelagem, trançadeira, tinturaria, engomação, tipografia, cartonagem, oficina mecânica e carpintaria. Como os suspensórios estavam na moda entre os homens e a fábrica era grande produtora, chegou a ser conhecida como fábrica de suspensórios. A empresa passa por mudanças com novos sócios e se transforma em uma sociedade por cotas de responsabilidade limitada. São admitidos, entre outros, Antônio Edmundo Pockstaller, atuando como gerente comercial, e Emil Kleff, responsável pela produção. A introdução desses dois sócios será fundamental, pois a fábrica Ipu quase falira nos anos anteriores. Charles Emile Kleff nasceu em 7 de abril de 1869 em Wuppertal-Barmen, na Alemanha. Filho de tradicional família de industriais no ramo têxtil, veio ao Brasil pela primeira vez em 1893 para reorganizar uma fábrica de tecidos na Bahia. Retorna à Europa após a consultoria. Na cidade de Flines-les-Montagnes, na França, fundou a sua própria fábrica no ramo têxtil, sob a razão social de Kleff & Company. Foi nessa atividade que Kleff mostrou seu gênio criador e artístico na fabricação de complexos galões e fitas decorativas com os mais variados desenhos e harmonia de cores. Paulatinamente, a Kleff Company foi dominando a maior parte do mercado europeu, sendo Kleff denominado à época de o rei dos galões. Como apresentava sempre novos e originais desenhos, não acompanhava moda, mas sim criava tendências. No entanto, a indústria foi bombardeada na Primeira Guerra Mundial com perda total de seu patrimônio. Como prestar a consultoria no Brasil, vislumbrou nesse país a oportunidade para reerguer-se financeiramente. Em 1921, retorna ao Brasil estabelecendo contato com Maximilian Falck. De acordo com a memória oral,
Júlio Zarpe teria aconselhado Maximilian Falck a contratar Emil Kleff, alertando que se ele abrisse a sua própria fábrica, seria a falência da Ipu. Emil Kleff racionalizou a produção da fábrica Ipu e melhorou a qualidade de seus produtos. Residia numa casa modesta, logo na entrada da fábrica, onde criou a sua família. Já Pockstaller incrementou as vendas, introduzindo a marca Ipu em todo o território nacional e reestruturou o escritório da empresa no Rio de Janeiro. Com o desenvolvimento da fábrica, aumentou-se o capital, sendo admitidos novos sócios, como Maximilian Falck Jr., Max George Kleff, filho de Emil Kleff, entre outros membros da família. Maximilian Falck falece em 1944, deixando três herdeiros, Maximilian Falck Jr., Edith e Cecília Falck. Maximilian Falck Jr. falece em um acidente de avião e Edmundo Pockstaller, marido de Edith Falck, não interfere na administração da tríade formada por Emil e Max Kleff e Oscar Schultz, genro de Emil Kleff. Nessas imagens, podemos ver um pouco da intimidade dos Kleff em Nova Friburgo. Em 1938, a Falck e Companhia se transforma em sociedade anônima, a Fábrica Ipu S.A. A fábrica cresce no momento em que o Brasil tinha um parque industrial ainda muito incipiente. A industrialização brasileira é tardia. Na década de 1880, quando começaram a ser implantadas as primeiras indústrias, a maquinaria fabril europeia já contava com 100 anos de desenvolvimento técnico. Somente em 1945, a indústria supera a agropecuária como a principal atividade econômica no país. Será no governo de Getúlio Vargas que o setor industrial irá se desenvolver. Emil Kleff falece em 21 de dezembro de 1968, com 99 anos de idade. A avenida em frente à fábrica Ipu chama-se Emil Kleff e no seu pátio interno existe um busto em sua homenagem. Um bairro surge ao redor da fábrica, o bairro Ipu, no outrora City Ipu. Aumenta o número de residências ao seu redor, o comércio se amplia e se diversifica. Tudo gira em torno da fábrica. Ainda que a nova legislação trabalhista do governo de Getúlio Vargas onerasse a atividade industrial, reduzindo o ritmo de acumulação nesse setor, a fábrica Ipu crescia dentro desse contexto. Aumentando cada vez mais o número de operários, diversas benfeitorias são realizadas e a fábrica passa a ser não apenas um local de trabalho, mas igualmente um espaço de sociabilidade. Em 1944, foi inaugurada a Recreativa Ipu para as atividades sociais e esportivas dos funcionários. Era um tempo em que a fábrica era a extensão dos lares dos operários, em que tinham ciúmes de suas máquinas e o apito da fábrica regia as atividades do bairro. Cada indústria tinha o seu time de futebol e grupos de atletas. A formação dessas equipes deu origem aos Jogos Olímpicos, conhecido como Jogos dos Industriários, que reunia todas as indústrias. É bem possível que essas Olimpíadas fossem uma estratégia para tirar o foco dos operários para o movimento sindical. De qualquer forma, era um dos eventos mais importantes da cidade. Além da prática esportiva, os funcionários da Ipu tinham benefícios como assistência médica e dentária. Havia também em suas instalações um salão social com palco para teatro e projeções cinematográficas.
Em 1945, algumas residências foram construídas para os operários ao redor da fábrica, constituindo a Vila Operária, uma prática comum entre as indústrias. A comunicação na época era mais difícil e não havia serviço de ônibus entre os bairros até meados do século XX. Os operários se deslocavam por meio de bicicletas ou a pé para o trabalho. O barulho dos tamancos pelas ruas ficou na memória de quem viveu esse tempo. A fábrica Ipu foi crescendo e se adaptando ao mercado. Conhecido como fábrica de suspensórios, como esse acessório masculino caiu em desuso, passaram a fabricar cinto de couro masculino para substituir esse produto. Instalam um curtume para curtir o próprio couro e passam a produzir uma linha de cintos com o nome de Friburgo. A seguir, carteiras para dinheiro. Nessas imagens, passamanaria, cianinha, guipir, bordado inglês, bico de renda e cordão que a fábrica Ipu produzia. Essas duas últimas imagens são da loja da fábrica. Na década de 70, a empresa investe em equipamentos novos de bordados com máquinas importadas da Alemanha e cerca de 90% da matéria-prima, antes importada, já era nacional. Um restaurante com capacidade para oferecer 3 mil refeições diárias é construído na década de 70, em que já contava com aproximadamente 1.200 funcionários. A empresa foi ampliando cada vez mais suas instalações, sendo autossuficiente em tudo, produzindo inclusive a embalagem de seus produtos no setor de cartonagem. Dispunha de oficina mecânica, carpintaria e chegou a fabricar algumas máquinas da produção que antes eram importadas. Suas instalações tomam proporções tão imensas que atraía a atenção de quem chegava a Nova Friburgo. Em 1965, Edmundo Pockstaller, filho de Edith Falk, começa a disputar espaço na administração da fábrica. Mas a presença do decano Emil Kleff sempre foi um obstáculo às suas pretensões. Porém, o falecimento de Emil Kleff em 1968 abriu caminho para Haroldo Pockstaller, neto do fundador Maximilian Falk. Mas a sua administração leva a fábrica Ipu a uma grave crise financeira. Na realidade, a crise foi em todas as indústrias de Nova Friburgo e possivelmente está relacionada com o contexto econômico do país naquele período. O fato é que entre os funcionários da fábrica corria a seguinte frase: o avô fundou, o neto afundou. Transcorridos 15 anos da gestão de Pockstaller, a fábrica Ipu entra em processo de falência. Centenas de funcionários são demitidos. William Cury, do grupo Sayonara, assume o controle acionário da fábrica. Mesmo estando a empresa em crise e com muitas dívidas, investe na renovação importando maquinário. Mas o gigante agoniza. Os tempos eram outros. Os produtos químicos que por décadas as indústrias despejavam nos rios da cidade passou a ser alvo de fiscalização por parte de órgãos de proteção ambiental. A Companhia Estadual de Controle Ambiental exigiu da empresa um projeto no setor de tintoraria para evitar a poluição dos rios e, igualmente, a construção de uma estação de tratamento. A exigência não foi cumprida e o setor de galvanoplastia chegou a ser lacrado pelo órgão governamental. Porém, Cury retirou o lacre e manteve a atividade do setor. Nessa altura, era impossível para a fábrica Ipu se adequar às leis trabalhistas, como pagamento de 13º salário, carteira assinada, salubridade e benefícios sociais. Empregava menores sem assinar carteira, atrasava os salários, não recolhia o fundo de garantia por tempo de serviço, não fornecia equipamentos de proteção individual e não contribuía com o INSS. A fábrica Ipu agonizava e o Sindicato dos Trabalhadores das Indústrias de Fiação e Tecelagem de Nova Friburgo não davam trégua.
Como a fábrica não teve como se manter com tantas dívidas trabalhistas e fiscais, seu prédio foi leiloado pela Justiça. A Prefeitura Municipal de Nova Friburgo arrematou o imóvel, que passa a ser de sua propriedade. Quem melhor explica a época de ouro da fábrica Ipu é o antigo operário Zé Marques da Silva, que escreveu uma carta ao jornal A Voz da Serra, publicada em 15 de março de 2006. Admitido na fábrica Ipu em 10 de maio de 1950, na função de aprendiz de mecânico, iniciei minha trajetória profissional. Por que meu segundo lar? Ali eu vivia a maior parte do dia, se isso não bastasse, também ali trabalhavam meu pai, meus irmãos, sobrinhos, cunhada, primos, vizinhos, amigos dos meus pais e meus amigos. Todos eram parentes e amigos, realmente um segundo lar para todos nós. Permaneci na fábrica por 44 anos. Dividi esses 44 anos entre oficina mecânica, 24 anos, e os outros 20 anos trabalhei no setor de engenharia. Se não fossem suficientes os 44 anos dentro da fábrica em horário de trabalho, ao sair, corria para a Recreativa Ipu, que era ligada à fábrica, para praticar vôlei, basquete e futebol society. Não só nos dias de semana, mas também os domingos. Em época de festa junina, todas as noites ensaiávamos quadrilha. No fim de semana, eram cinema e bailes na fábrica. Pela grandeza que foi a fábrica Ipu, pelo muito que colaborou com os seus empregados, porque muitos como eu, através da fábrica, conseguiram construir uma casa e formar uma família. Por tudo que a fábrica fez pela cidade de Nova Friburgo, gerando empregos e elevando o nome da cidade, eu gostaria de ver contadas não somente essas simples linhas, mas uma verdadeira história contada por um historiador sobre a fábrica Ipu. Realmente, ali era o meu segundo lar, ou melhor, nossos segundos lares, porque tenho a certeza de que muitos que ali trabalhavam pensam como eu. Quem não se lembra dos famosos bailes orquestrados que a fábrica nos proporcionava nos fins de semana, das feijoadas de 1º de maio, das distribuições de brinquedos nas festas natalinas, os jantares de fim de ano, quando eram homenageados todos os funcionários que completavam 25 e 50 anos de fábrica, e as domingueiras, depois de um farto almoço servido na recreativa. Saudades ainda tenho daqueles tempos de felicidade que vivíamos juntos. Hoje podemos dizer com toda certeza que nós não estávamos em um local de trabalho, mas sim em nosso segundo lar, ou melhor, no prolongamento do nosso lar. A senhora trabalha aqui e o que significa esse espaço todo aqui para a vida da senhora? Tudo. Entrei aqui com 15 anos, tive meus filhos, meus bisnetos, tudo aqui. Então, para mim, o primeiro emprego meu, tudo para mim é, né? Tudo. É o meu primeiro serviço, estou até aqui hoje, até hoje. Dizer que eu passei minha mocidade aqui, minha infância, né?
E a velhice também estou aqui. E é um local ainda que sustenta a família. Que sustenta gente, né? Todo mundo. Muita gente, ué. Muita gente. Acho que todos que estamos aqui, estamos aqui porque precisamos. Né? Todos precisam. Né? Todos nós precisamos trabalhar aqui. E a senhora tem medo de perder esse espaço? Eu tenho. Ah, e a gente acostuma. Minha vida. Minhas filhas nasceram aqui já vai fazer 50 anos, minhas filhas. Olha o tempo que eu estou aqui, o que você acha? E a senhora consegue imaginar o que a senhora faria se não tivesse mais esse espaço aqui para trabalhar? Ah, não sei não. Tem tanta gente que se aposenta e sai e morre, não quer morrer agora não. Ué, tô sendo sincera. Curiosamente, mesmo penhorada, alguns funcionários permaneceram na fábrica produzindo tecidos bordados. Já não necessitam mais da orientação dos técnicos alemães para operarem as velhas máquinas, que são quase como membros de seus corpos. E a fábrica reluta em cessar suas atividades.